Senhoras e senhores, com vocês, DJ Márcio Souza. Sejam muito bem-vindos a mais um Live Training Session. E aí galera, tá começando mais um Live Training Sessions aqui. Hoje a gente vai falar de muita música legal, muita música boa. A gente vai falar da família Graxa. Hoje a bola da vez são eles. A gente vai tocar algumas músicas, contar um pouco da história da banda. Tem muita música legal, muita coisa bacana. Espero que vocês curtam. Por falar em curtir, já vou pedir aqui, dar um toque para vocês, de dar um pulo lá na página dos caras, tá? Agraxa.oficial, lá no Facebook. Lá tem toda a informação da banda, toda a história, tem o material deles. Dá uma sapiada lá, gente. Dá uma olhada lá, curte lá, compartilha com os amigos. Para quem quiser conhecer um pouquinho também do trabalho do DJ Márcio, é só acessar aí no Facebook Márcio Souza ou então M Souza Vídeo, a página oficial do DJ Márcio. Família Graxa é uma família composta pelos membros Jefferson, Robson, Silas e Marcelo. Esses aí são os cabeças, né? São os culpados de toda a família Graxa. Mas a família Graxa, ela é imensa mesmo. Tem muita gente envolvida. Muitas famílias envolvidas na família Graxa. Tá? E a gente vai falar um pouquinho disso aí daqui a pouco. Mas vamos deixar de lero-lero. Vamos começar a tocar as músicas aí do CD dos caras. E vamos lá, espero que vocês curtam. Quero ser só mais um amigo, se é que me
te olho e você se ligou. Já estou na grande área em direção ao gol. Tô cheio de vontade de te conhecer. Minha intenção é boa, você pode crer. Chega mais perto, vem bem juntinho a mim. Quero te dar carinho e te fazer feliz. Eu te abraço e então você me sorri. Agora é a hora, quero você pra mim. Quero você pra mim. Podemos melhorar. É, a gente
tanto que eu queria te encontrar. Lembrar aqueles tempos, como é que você tá? Onde você anda, eu nunca mais te vi. Saudades bate forte quando eu passo por aqui. Mas tudo bem, você sabe como é. A vida segue sempre firme e forte, eu tô de pé. Mas quase sempre estou pensando em você. Tem muitas outras coisas que eu queria te dizer. O nosso amor foi lindo e complicado, e o seu fim só machucou nós dois. Eu era feliz estando do seu lado, mas por algum motivo não se realizou.
Galera, bacana demais, show de bola, só pedrada, hein? Eu rolei aí, o importante é ser feliz, meu caminho e cicatrizar. Deixa eu dar um toque bem bacana para vocês. Você que tem banda, você que tem algum tipo de trabalho que envolva estúdio, vou dar uma dica bem legal para vocês. É o Estúdio Lanners. Estúdio Lanners é um estúdio que tem uma estrutura bem bacana, muito legal. Eu fui lá, já tive a oportunidade de conhecer a estrutura. É sensacional, gente. O Estúdio Lanners fica na Avenida Moraes Costa, número 38, na Vila Industrial. Meu, é coladinho da Avenida do Oratório. Ponto de referência, Avenida do Oratório. Não tem nem como errar se você for lá, tá? Lá você pode fazer jingle, você pode ensaiar, você pode fazer o barulho que você quiser lá, que lá é tranquilo, lá é o lugar para isso. O telefone de lá é o DDD, é o 11, é o 98311-8748. Repetindo, DDD 11, 98311-8748. Chega lá, troca uma ideia, fala que conhece a família Graxa, que o cara faz um precinho bacana, hein? Show de bola, galera! Vamos de mais música aí? Vamos rolar um pouquinho mais aí de A Graxa. Live Train Session. Yeah.
tá se afundando e ainda fica se humilhando. Não tá com nada, essa parada. Sai fora dessa enquanto é tempo, pois se não se quebra a cara. Um viciado pulando muro é duro. E agora só quer isso e já não pensa no futuro. Mundo obscuro, um furo profundo. Uma espécie de abismo que te leva pro outro mundo. Vou te dizer que a vida é boa pra viver, mas pra quem sabe viver, tem muita gente indo em busca de um falso prazer. De um falso prazer. Vejo o brilho da manhã, é o sol que vem nos aquecer. Brilha, ilumina, dá esperança pra vencer. Que é pra você vencer, é pra você vencer. De noite estrelas a brilhar, e a lua é linda de se ver. Brilha, ilumina, dá esperança pra vencer. Que é pra você vencer, é pra você. Frutos, escolha o bom caminho. Vida é você.
você. Lembrei que a gente vivia tão feliz e era pra valer. Queria tanto poder te dizer que eu te amo, olhar em seus olhos te ver, que saudades de você. Queria tanto poder te dizer que eu te amo, mas você se foi, não posso mais dizer. Quando a estrada terminar, perceba, não tem como voltar. Acabar onde é muito difícil aceitar quando chega o fim. Eu fecho os meus olhos e vejo você comigo aqui. Lembro pessoas, lugares, ideias e sonhos. Você me ensinou a viver de uma maneira tão feliz. Queria tanto poder te dizer que eu te amo, mas você se foi. Não posso mais dizer. Quando a estrada terminar, perceba, não tem como voltar. Perceba, não tem por onde ir. Quando a estrada acabar, perceba, não tem como voltar. Perceba, não tem por onde ir. Quando a jornada acabar, galera, bacana demais, muito bom, show de bola. Muito legal essa edição do Live Training Sessions, está sendo especial porque a gente está conseguindo colocar o videoclipe da música. Né? Algumas faixas aqui da Família Graxa a gente consegue colocar o videoclipe simultâneo. Enquanto a gente faz aqui a discotecagem, já vai rolando o vídeo também. Então quem está assistindo no Facebook ou no YouTube está podendo acompanhar o videoclipe também.
Cara, e o que é muito bacana é que você pode acompanhar isso tanto no YouTube quanto no Facebook. E a gente vai subir também nas mídias digitais aí para você acompanhar a nossa Live Training Sessions. Hoje especial Família A Graxa. E para falar com mais propriedade da Graxa, ninguém menos que ele mesmo, Jefferson Pires, né, que é o vocalista e o líder da banda, ele tá na linha aqui com a gente. A gente vai falar ao vivo com ele aqui no Live Training Sessions. Sessions! É isso aí, galera, vamos lá. Ô Jefferson, você me escuta aí? Fala aí, meu brother, beleza? Fala, Marcel. Ô, meu irmão, tudo na paz, sim, graças a Deus. Espero que você esteja bem aí também. Satisfação total aí poder estar falando com a galera do Live Training Sessions. E é isso aí, vamos que vamos. Vamos que vamos, meu brother. Beleza, cara? Tranquilo. Deixa eu falar uma coisa para você. Primeiramente, eu queria agradecer, né, a presença aí de você via telefone, né, de uma forma virtual, mas tá aqui com a gente. Queria agradecer você e toda a família Graxa aí, né? Pela presença e pelo trabalho bem legal, bem bacana. Conta pra gente, Jefferson, como que tudo isso começou? Essa bagunça toda, de onde veio a família Graxa? Fala aí. Ô, Marcelo, eu que agradeço, meu irmão. Obrigado pela oportunidade aí. Tamo junto. E respondendo a tua pergunta, a Graxa surgiu de uma amizade de longa data. Nos conhecemos há bastante tempo. E estávamos na época, o projeto A Graxa tem por volta de 2 anos, e nós estávamos procurando um nome para esse projeto que identificasse bem o conceito das músicas que nós estávamos compondo, escrevendo. Legal. Selecionamos alguns nomes, mas esse nome A Graxa era o que mais identificava bem, que mais se encaixava com o nosso conceito. Já que nós quatro tínhamos em comum um trabalho de hold, de técnico de som, e no meio artístico, essa galera, os holds, técnicos de som, iluminadores, cenógrafos, técnicos de vídeo, são chamados de A Graxa. Certo. E como nós tínhamos em comum esse trabalho, atuamos com alguns artistas já há bastante tempo, né? Foi esse nome que foi o escolhido aí, A Graxa. Bacana, cara, legal, show de bola. É nada mais propício, né, do que quem trabalha na área aí sabe como é que é, né, o dia a dia aí de quem trabalha com hold, né, com banda. E por falar em banda, fala pra gente como que veio a influência, né, o que vocês costumam ouvir, né, quais as influências que você tem aí pra fazer o som da banda. Legal, Márcio. Cara, num contexto geral, o rock and roll é a nossa maior influência. Certo. Bandas do classic rock aí, como por exemplo o Led Zeppelin, Deep Purple, The Who, o Jimi Hendrix, a James Joplin, toda essa galera aí nos influenciou bastante. E a galera do rock and roll nacional, anos 80, anos 90 ali, Paralamas, Titãs, O Traje a Rigor, Raimundos pra caramba. Só pedrada. Legião Urbana, toda essa safra do rock nacional aí nos influenciou muito. Certo. Cara, e a gente tem uma vertente, quem conhece um pouco sobre o trabalho ou tiver a curiosidade de buscar conhecer, vai ver que a gente tem uma vertente de hip hop. A gente gosta bastante também. Oh, legal. De grupos de rap, bandas de rap nacional. Show. Por exemplo, aí Racionais MCs, SNJ, Consciência Humana, The Menos Crime, essas bandas, esses artistas do rap, até uma galera mais antiga aí, Gabriel Pensador, Gog, essa galera do rap também nos influenciou bastante, a gente gosta. Legal. E gostamos muito também, né, cara, de MPB, Djavan, João Bosco, as coisas da Elis Regina. Pô, da hora. A gente toca no show, cara, Benito de Paula. Porra. A gente faz uma versão lá da música do Benito, que da é hora. A versão do Zé Cabaleiro, que é outro artista que a gente respeita muito. Bom. A Dona Irã Barbosa, toda essa galera aí a gente respeita muito e nos influenciou também. Então, o nosso som, se você for ouvir aí, depois você vai ver que tem um pouquinho dessas coisas também. A gente procura inserir esses elementos aí das coisas que a gente gosta
nas nossas músicas. E no geral é isso aí, cara. É, não, legal, cara. É bacana essa mistureba toda aí, né? Essa brasilidade, né, que a gente consegue ter aqui. É, que faz esse som legal, esse som bacana aí, cara, que a galera tá curtindo aí, tá ouvindo e tá curtindo. Fala pra mim, o Jefferson, como que vocês veem o cenário alternativo hoje em dia, né? É, com toda essa tecnologia, o que que vocês esperam dessas mídias digitais aí? Conta pra gente aí, fala aí. Cara, o cenário alternativo hoje, no que diz respeito à música... É, tá rolando uma palavra aí que ela é muito frequente nesse assunto, que é a autogestão, né, das carreiras, certo. De carreiras, dos artistas independentes nesse caso aí. E você acha que isso aí é benéfico, isso é válido? O que você acha dessa transformação, né, que a gente vem vivendo aí ao longo dos anos? Cara, eu vejo que é um ponto positivo, porque as bandas, como os artistas hoje conseguem... compor a sua música, ele mesmo faz o registro, ele consegue enviar para uma distribuidora, no caso, ou uma plataforma que vai trabalhar com a música dele, divulgando, colocando em plataformas de streaming, né? No caso aí, temos aí aplicativos como Spotify, Deezer, entre outros aí, que fazem isso, né? Inclusive as nossas músicas todas estão em todas essas plataformas de streaming aí. E eu vejo que é positivo, Márcio. É, principalmente para as bandas alternativas, né? Bandas que não tem gravadora, algumas que não tem empresário, não tem um escritório, alguém que possa promover, que possa divulgar a música dele. É, o artista independente, que nem é o nosso caso, certo. Somos totalmente independentes, claro. A gente consegue divulgar o nosso trabalho através dessas plataformas aí de streaming, de música digital. A minha visão a respeito desse mercado independente hoje é essa aí. Legal. Tem sido benéfico. Sim, com certeza. E falando de mídia digital, onde que a gente consegue encontrar o material da família Graxa, né? CD, Spotify, como você falou. Aonde que a gente encontra aí o material da família Graxa? Então vamos lá. As músicas da Graxa estão disponíveis em todas as plataformas de streaming. Como, por exemplo, Deezer, Spotify, Shazam, SoundCloud, Apple Music, Google Music. Se você for lá na lupinha digitar A Graxa, já vai aparecer lá o nosso disco. Que bacana. Nosso CD, ele conta com 10 faixas, 10 músicas totalmente autorais, autoria da banda. Tem por título O Importante é Ser Feliz, o nome do disco. Bacana. Você pode encontrar o nosso material também no YouTube. Você digitar lá A Graxa, já vai aparecer. Tem um clipe muito legal que lançamos recentemente, há cerca de 2 meses, da música A Sua Paz, que foi um single produzido pelo Paulo Anhaia. Legal. Temos lá o making of também, dessa música, que foi produzida no Mosh Studios, um dos maiores estúdios da América Latina. E o Paulo Anhaia é um cara que tem 4 Grammys latinos, produziu Charlie Brown Jr., CPM22, Tijuana, Oficina G3, entre outros. Ele também produziu um outro single, que foi a música Rei Rolasqueira. Tem o make-off do vídeo, das gravações dessa música também, lá no Mosh Studios, muito legal, e tá no YouTube também. Legal. Além disso, temos uma página no Facebook, que está lá como agraxa.oficial, e perfil no Instagram, que também está como agraxa.oficial. Em todos esses canais aí, essas plataformas, você consegue encontrar o nosso material lá. Cara, legal, show de bola, bacana, meu, muito bom mesmo. Eu queria agradecer essa sua participação aqui no Live Training Sessions, tá? Queria agradecer a atenção, mandar um abraço para toda a família Graxa, tá? E pedir para você deixar um recado aí, que para todas as pessoas que curtem esse cenário alternativo aí, né? Manda a letra aí pra gente aí, o que que você pensa aí, manda um recado aí pra galera. Ô, Marcião, cara, nós que agradecemos de coração pela oportunidade de participar. Imagina, aí do Live Training Sessions. Queremos desejar todo o sucesso do mundo aí pra você nesse legal, projeto. Obrigado. Que ele venha crescer, que ele tenha êxito. Show. E que a gente possa crescer juntos aí, né? Somando forças. No que nós pudermos ajudar, vai ser uma grande honra, uma satisfação pra nós. Com certeza. E a mensagem que eu tenho pra deixar pra galera aí é que você que não conhece o trabalho da Graxa ainda, procure conhecer. Nossas músicas estão disponíveis nas plataformas de streaming, Deezer, Spotify,
Apple Music, Google Music, entre outras aí. Tem vídeos no YouTube, tem perfil no Instagram, tem página no Facebook com fotos, atualizações, agenda, show, essas coisas todas. Logo, logo tem material novo saindo aí, rapaziada. É, estamos trabalhando firmes e fortes, focados, tem material novo saindo aí. Bacana. Tá bom? A Graxa tem como conceito o cotidiano do cidadão comum, né? Abordamos temas falando do cotidiano do cidadão comum. Então, eu acho que vale, certo, muito a pena ouvir, prestar atenção nas letras, nas músicas, nos arranjos, no trabalho como um todo, porque as pessoas sempre se identificam com alguma música da Graxa. A Graxa tem música que fala sobre relacionamento, a Graxa tem música que fala sobre o cotidiano do cidadão comum, tem música que é mais engraçada, como por exemplo a Rei Rolasqueira, tem uma música que chama Pives, sim, também, que ela é bem legal. E é isso aí, gente. Procurem conhecer mais sobre o trabalho, apoiem o trabalho autoral de bandas independentes no Brasil, porque esse mercado não é fácil, mas nós amamos muito o que fazemos e é por isso que estamos aqui, firmes e fortes, acreditando que existe um espaço, um lugar ao sol para todo aquele que batalha, que trabalha, que vai em busca dos seus sonhos. E é isso aí, meu irmão. A Graxa agradece de coração pela oportunidade e vamos que vamos. Imagina, cara, que isso. Valeu, cara. Obrigado mesmo. Assim, eu acho que isso define, né, o cenário alternativo, né, o pessoal que está na lida aí muito tempo procurando um espaço, né, e isso aí define, não tem nem o que falar, não tem muito o que ficar comentando, show de bola. E a gente agradece pelo trabalho que vocês fazem, né, o pessoal curte, todo mundo é fã e é muito bacana, o Jefferson. Cara, obrigado mesmo, muito obrigado mais uma vez, um grande abraço aí. Valeu, Marcelão, obrigado, irmão. A Graxa agradece de coração aí. Sucesso e vamos que vamos. Demorou, meu brother. Obrigado. Um abraço. É isso aí, galera. Show de bola, Jefferson. Tamo junto, meu irmão. É. E vamos tocar um pouquinho mais de música, né? Eu falei pra vocês que a gente tá conseguindo exibir os videoclipes também, tá? Então algumas faixas a gente vai rolar, tá? E uma dessas faixas é o clipe A Sua Paz, né? Que foi como o próprio Jefferson disse aí, que teve uma mega produção envolvida, tá? E ficou um material, meu, muito bacana, muito show de bola. Eu vou tocar pra vocês essa faixa agora, tá? E acompanha o clipe aí, quem tá no YouTube, quem tá no Face, acompanha o clipe porque é sensacional. Ficou muito bom mesmo, tá? Vamos deixar de Lero Lero e vamos tocar um pouco mais de música aí. Vamos lá. Live Train Sessions. Criança, eu só pensava em brincar, sempre jogando bola pela rua, que legal. Filho mais velho, tem uma responsa a mais, cuidar dos seus irmãos, só queremos viver em paz. Mal conheceu seu pai, pois ele o abandonou. Com 2 anos de idade da sua mãe se separou. Dificuldade então passou a enfrentar, sem orgulho, sem respeito, fica difícil suportar. Na casa do seu avô, morando de favor, muita, mas muita humilhação ele passou. E quando chega a noite ele vai se deitar, com a mente agitada ele começa a pensar. Olha pra mim, ó Deus, me dá a tua paz. Eu sou teu filho, olha pra mim, ó Pai. A minha vida está difícil de levar, meu fardo está pesado, vem me aliviar. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Minha esperança vem do alto onde tu estás. A minha vida está difícil de levar, meu fardo está pesado, vem me aliviar. Me dá a tua paz.
ser forte e ter fé pra superar situações da vida que te fazem lamentar. Existe uma esperança que te leva a acreditar que a noite é passageira e logo o dia vai chegar. Mantenho os pés no chão, não posso vacilar, não gosto de farsa, não tenho comparsa, não devo na praça, mas vivo da graça que basta. Sozinho prossigo seguindo, conheço o caminho da paz. E quando chega a noite ele vai se deitar, com a mente agitada ele começa a pensar. Olha pra mim, ó Deus, me dá a tua paz. Eu sou teu filho, olha pra mim, ó Pai. A minha vida está difícil de levar, meu fardo está pesado, vem me aliviar. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Minha esperança vem do alto onde tu estás. A minha vida está difícil de levar, meu fardo está pesado, vem me aliviar. Alguns momentos que eu vivi,
belos momentos que eu passei. Saudades de ser um menino, sempre brincando e sorrindo. Seria lindo reviver cada lugar que eu conheci, em cada canto que eu passei, muito importantes para mim, pois me fizeram aprender valorizar momentos simples, porque eles são os mais felizes. E hoje eu posso compreender. Encontraria com pessoas que da minha vida fazem parte. Reviveria aquela tarde inesquecível lá no parque. E com amigos brincaria. Eu lembro bem daquele dia. E quando chega a noite então, minha vida fazem parte. Reviveria aquela tarde inesquecível lá no parque. E com amigos brincaria. Eu lembro bem daquele dia. E quando chega a noite então, é hora de voltar. Fazem parte. Reviveria aquela tarde inesquecível lá no parque. E com amigos brincaria. Eu lembro bem daquele dia. E quando chega a noite então, é hora de voltar. Isso aí, galera. Cara, show de bola. Eu toquei agora aí a faixa Reviver. E antes, vocês curtiram aí A Sua Paz. Deixa eu dar um toque bem legal pra vocês aí. A galera que quer fazer um evento bacana, colocar um som bem legal, som, luz, vídeo, iluminação de cênica, iluminação de jardim, parte elétrica, toda a estrutura do seu evento, você vai fazer com a JZ Eventos. JZ Eventos é a empresa do meu brother, meu camarada, o Flávio, o Jonathan. Um abraço, meus irmãos. Muito sucesso aí, muita força para vocês aí no trampo de cada dia, certo? A JZ Eventos, ela atende todo o audiovisual, né? Tudo que for relacionado a som, vídeo, luz, pode dar um toque lá no Jonathan, que ele vai fazer um precinho bem bacana para vocês, tá? Dá uma olhada no site dos caras, www.jzeventos.com.br. Tem também o WhatsApp, que é o 97162-7501, DDD11, tá? Repetindo, 97162-7501, DDD11. Quer fazer um evento bem bacana? Quer ficar tranquilo com o audiovisual? Chama a JZ. Galera, eu vou tocar a última aqui para encerrar de vez o nosso programa Live Sessions de hoje, tá? Eu gostaria de agradecer a presença de todos aí, todo mundo que curtiu, todo mundo que aproveitou aí. Família Graxa, tamo junto. Jefferson, um grande abraço, meu irmão. Quer contratar o DJ Márcio?
é 97695-9204, beleza, galera? Vamos que vamos para a última. Me arruma 10 conto emprestado, depois eu te pago, José. Eu tô sem dinheiro e com fome, querendo tomar um café. Pois é, pois é. Praça da Sé. Eu vim sem dinheiro, pedi uma carona, mas eu vim com fé. Pois é, pois é. Valeu, José. E meu sapato tá furado, o aluguel tá atrasado, mas eu tô aqui. Eu ando procurando quem está precisando. Olha, eu tô aqui. Já estou desesperado, já andei um bocado, mas não consegui ir. Trabalho de pedreiro, de ajudante ou marceneiro, até de cantor. Nasci dia primeiro, sou do mês de janeiro, nascido em São Paulo. Sacode a poeira e dá volta por cima. É, é. Levanta, sacode a poeira e dá volta por cima. Pois é, José. Levanta, sacode a poeira e dá volta por cima. É, é. Levanta, sacode a poeira e dá volta por cima. Depois eu te pago, José. Eu tô sem dinheiro e com fome, querendo tomar um café. Pois é, é. Pois é, é. Valeu, José. É, é. Eu tô desde cedo aqui nesse centro, na Praça da Sé. Eu vim sem dinheiro, pedi uma carona, mas eu vim com fé. Pois é. O aluguel tá atrasado, mas eu tô aqui. Eu ando procurando quem está precisando. Olha, eu tô aqui. Já estou desesperado, já andei com um bocado, mas não consegui ir. Trabalho de pedreiro,
José. Na descida do morro é diferente, é diferente. Pra poder mostrar o valor, tem que chegar e colar com a gente. Simbora! Fui, galera. Abraço.